Eu coloquei a melhor roupa pra te ver. Mudei meu corte de cabelo pra te impressionar. Mas já saquei que nessa noite vai chover. Vem no meu olhar. Só preciso de um olhar, uma coisa assim. Só assim eu vou saber o que tô fazendo aqui. Imprevistos acontecem, meu coração não te esquece. Faça seu lembrar de mim.